Eu vou lhe pedir para me contar outra vez aquela história, mas muito resumidamente, que o senhor trabalha há anos aqui, conheceu aqui, casaram aqui, viu trabalhar. Então como é que foi? Olha, eu ando aqui há 39 anos, vim da tropa, conheci aqui a minha esposa, olhei para ela e depois gostei e disse, vou-te comer e comi. Ai meu Deus! E agora? Ainda ao quarto? Diga lá! É assim a entrevista desde o início? É só trabalhar, dá-me a caixinha à hora, dá-me mais uma, dá-me mais duas. E chega ao fim, sai o trabalho e o dinheiro está no caralho. Sim, senhor. Foi há pouco. O Cobain até foi atrás dele. Era um rapaz que foi independente. Roubos e que não é muitos. E não são poucos. Não é? Bastantes. O povo está a crescer e está a cerca de 5 metros, 10 metros de sua casa. Tá. Dá, tá. Tá, e vou sair, vou abandonar, que eu tenho uma consulta agora às 5 horas. Às 5 e meia, vou passar aqui. Tenho muita umidade. É só, também é que você não pode dizer mais qualquer, é só umidade. A respeito da casa é só umidade, muita umidade. Eu sei que ainda há menos de 3 meses pintada. Pintamos, já só estou cheio da umidade. Agora, estava-me a dizer que a maior parte da vizinhança se queixa do mesmo, não é? Da umidade das casas. O que é que os vizinhos dizem? Só tenho uma umidade, que não são casas para este aluguel com tanta umidade. A maior parte das pessoas daqui da organização tem os mesmos problemas. Não problemas da umidade. Era só, era pintarem isto com uma tinta que não desse para ter mais umidade. Isto tem tudo. Tem o que roubo, tem com as malas cheias de carioquinhos, de marmota, de tudo. As mulheres ganham, os homens ganham de 10, as mulheres só de 20. Quem tem culpa, caralho? Quem tem culpa? As comadeironas que vão trabalhar assim como uma pessoa anda a trabalhar. Se levantar às 13 e às 12 e meia assim como eu ando a trabalhar. E eles que mandam as mulheres estão na cama a dormir, que mandam as mulheres trabalharem. Eles ganham 10, elas pagam 20. Quem tem culpa? O que temos é gente a presidir, são a data de lambões, friso isto novamente, são uma autêntica data de lambões, desde a começar pelos presidentes das associações de bombeiros, são uma data de lambões, ao resto de todas as... A Câmara não informa nada, não diz nada. Se essa Câmara, a Câmara toda, tanto para caldo, não serve nada. Pergunta se a ABC, fiscais da Câmara, não pensa aqui, é fazer o que hoje. Vejam, o prédio já vai, já vai, aqui hoje. Estamos aqui à espera de quê? Um prédio desse funcionário, o que vocês vão fazer? Não há saneamento nenhum para aqui abaixo. Esta porcaria para onde vai? A porcaria da reversa, toda aqui no Rio. É um fudeu que se pode lá passar. E tudo come, tudo passa. Isto de quem é? Aqui é do lado do Marinho, mas cada qual tem que ser. Mas vieram aqui para o Marinho, com o que é o Marinho de liberdade, para esta porcaria. E isto é dia e noite. É dia e noite. Isto é dia e noite. Sabe que é roubado? É a mesma coisa. Pergunta só um, é para isso. Pois é, está aqui na frente. Concreto, quem? Nem a Câmara, informa. Porque, é claro, os senhores são os mesmos. Os senhores são os mesmos. Como é que vai ser? Assim, foi vendido. Bota para cima, porque é tudo roubado. E aguenta-te. Nem câmara, nem junta, nem... E agora mandaram-me para casa. O que acha que aconteceu para isto foi ir assim? Eu sei lá, se é o chinês ou se é o caralho, eu não sei, maneira, me desculpe lá. Eu não sei a bota que deu aqui. E se certo passa-se para os outros? Pacote, mas é tudo, sabe, é tudo, está tudo ruim. Eu sei lá se é o chinês, ou sei lá, não sei, menina, não sei. Amanhã está, amanhã, não vai na escola. Quinta-feira, não vai na escola. E sexta, não vai na escola e acabou. Pronto, acabou a conversa. E se todos os pais fizerem assim, eles voltam à escola. Antes de acabar a conversa, digamos só ser primeiro e último. Eu, Glória Basso, Glória dos Reis Basso, é o meu nome. Eu dou a cara. Eles dormem lá dentro, eles infelizmente cagam tudo. Essa diga, não sei se vocês vão lá dentro ver. Isto é um caos, isto é uma vergonha para Portugal, que seria o país democrático, e afinal a democracia não é nenhum. Isto aqui está ao abandono. E ninguém está na posição para isto. Eu sou o primeiro e último. Diga.
Seu primeiro e último nome. O meu nome? Sim. Seu Fernando Gomes. E como é que vê a possível expulsão dele do Partido Popular se ele levar adiante este projeto? Isto, em princípio, é que o Paulo Portas é um burro, autenticamente. É um jornalista. O que é que diz isso? Eu andava a trabalhar, mas quando cheguei a casa de manhã, assustei muito. Vim desabreiros para cima já debaixo do lume, que não podia andar com fumo. Com fumo, aquilo, uma fumaceira enorme. Uma casa de uma neta minha esteve em perigo de vida, a qual em Pombal. Isto é um pé de demónio. Talvez sejam os balões, hein? São os balões que eu estava em Gondomar, onde vi centenas e centenas de balões saírem para o ar. Habitualmente, quanto é que despende assim por mês em mercearia, em alimentação? Ah, isso é muita coisa. São para todos... Todos são três, não é? Não, vale mais dois. Sim, porque é para isso mais de 500 euros que eu vou dar por mês. Mais de 500 euros. Ok, obrigado.